Oi, galerinha! Eu sou o Gabriel do Camaro Games e nós vamos fazer a continuação do Relâmpago Fabuloso. Vai ser a mesma corrida, gente, mas a quarta-feira que vem vai ser com o Mate, porque um inscrito comentou para a gente. Então, quando você quer comentar, quer esse personagem, pode mandar para a gente, tá, galerinha? Nos comentários, tá? E eu vou pegar o relâmpago fabuloso, bem bonitão. É porque vocês sabem, quem venceu foi o relâmpago fabuloso. E o efeito de luz eu vou colocar amarelo e a buzina eu vou colocar azul, carro normal. E o turbo eu vou colocar... o turbo amarelo. E eu vou contar 10 segundos para você se inscrever, senão vai cair uma bomba nuclear lá na tua casa. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Bem-vindos à Praia Bola de Fogo, amigos. Essa tem tudo para ser uma noite incrível. Vou te contar, hein? Eu não poderia estar mais empolgado. Agora que eu quero ver a corrida mortal para acabar com todas as corridas mortais. É a destruição suprema, galera. Olha, acho que temos um especialista em armas aqui na pista, pessoal. Então, bora começar essa corrida mortal com bombas, mísseis, entre outras coisas. Gente, você sabe o que faz essa bomba? Ele deixa veloz e muito rápido. Nossa, gente, eu fui acertado por uma bomba de uma pessoa. Agora não sei qual carro me acertou. Meu Deus, eu vou na pedra. Eu ia pegar o atalho, entendeu, gente? E eu ia querer terminar daquela manobra. Mas o carro bateu em mim e eu fui pro lado. Entendeu, gente? Agora eu quero ficar fazer uma vingança. Ah, acertei um carro errado. Que droga, que pena. Ah, ia pegar a mina, mas o carro pegou meu. Ah, é? Vou jogar um galão pra vocês verem. Ah, o cara tirou e eu morri porque a bomba minha explodiu, meu Deus do céu. A bomba foi acertada na outra bomba e a bomba minha explodiu, meu Deus do céu. Que loucura agora. Nossa, gente, eu fiz uma rima. Ah, gente, eu peguei a mina. Vocês sabem por quê? O que ela faz, gente? Meu Deus, você pegou outra mina. Eu peguei uma mina. Meu Deus, todo mundo tá me acertando, gente. Eu não consigo explicar. É que a mina, quando você toca a tua roda, porque os carros têm rodas, não pés. Quando pega você, bom, explodiu em você. Você fica tudo queimado, tudo explodido, bacabum. E eu acertei um cara com a minha traiadora. Sensacional, gente. E eu fiz uma manobra, né? Gente, eu gosto muito do mortal. Tem bomba, míssil, entre outras coisas. E eu joguei a bomba pra vocês verem a explosão, ó. Cabum! Fazendo uma bomba nuclear, explodindo tudo. Nós estamos a outra final, que impressionante! Eu tô louco pra vencer essa corrida sensacional da praia de fogo! Sensacional, bicho pra caramba! E é muito da hora essa corrida! Ai, não completei daquela parte, pena, mas outra vez eu vou conseguir. Eita, eu tô em segundo lugar, não pode acontecer. Gente, daquele outro carro tinha a mesma bomba e eu joguei nele. Nossa, ele ficou muito bravo comigo. Eu vou fugir daqui, eita nós. Ai, eu achei que eu ia acertar alguém de trás, mas não. Ninguém não foi acertado. Mas tudo bem. Não deve ter uma bomba que pega o primeiro lugar. Mas eu fui
na frente na bomba e foi em primeiro lugar em 3 estrelas. Obrigado por assistir até aqui. Mas antes, deixa o like aqui no nosso canal. Como é que você tá gostando desse vídeo, tá, galerinha? E também nós temos a playlist, tá? 3, tá? E outra corrida vai ser com o Martin, que vai ser o outro vídeo, entendeu? Na quarta-feira que vem. Tchau, tchau. E fui, Camaro Games.